visão dos líderes do setor de feiras do nosso país, a Coral Moda abre o calendário de 2012 e o presidente do Grupo Coral Moda aqui conosco, depois de 3 dias de muitos negócios, de muitos fatos relevantes que aconteceram aqui. Eu queria que você fizesse um balanço, Francisco, para os nossos telespectadores, não só do setor coureiro calçadista, mas também do que representa a Coral Moda em termos de eventos para a cidade de São Paulo e também do que você e todo o seu grupo vão realizar nesse ano de 2012. Como você já falou para a gente, né, vocês hoje fazem eventos na área de saúde, na área de moda, e também na área de beleza, beleza, né? Isso complementa, um complementando... Moda, beleza e saúde. Não, nós estamos hoje no terceiro dia da nossa Coral Moda, uma feira excepcional. Compradores de todos os estados brasileiros, mais de 60 países aqui conosco. Mas, apesar disso, uma feira marcadamente de mercado interno, né? O mercado interno brasileiro tem crescido nos últimos anos. 2011 não foi diferente, crescemos em torno de 7%, e a feira está sendo um reflexo disso. O lojista vem com uma disposição de compra muito grande. Eu acredito que nós saímos daqui com cerca de 3 meses de produção encaminhadas para cerca de 1.100 indústrias que estão aqui, que representam em torno de 90% da produção brasileira. O Brasil tem enfrentado algumas dificuldades na exportação, mas o nosso expositor, o nosso industrial, está sabendo reagir com um produto de maior valor agregado, sapatos com alto conteúdo de moda, e principalmente entregando qualquer quantidade de sapato em qualquer lugar do mundo. O Brasil está bastante ágil nesse sentido. Como eu disse, o Coral Moda de sucesso, como vem ocorrendo nos últimos anos, nós somos a feira líder do setor nas Américas. Hoje é o segundo evento mundial, depois do WeCan, que aliás é nosso parceiro lá na Itália. E essa semana temos a boa novidade do São Paulo Prêt-à-Porter, que é um evento que nós lançamos no ano passado, que ocorre lá no Center Norte, não aqui no IMB, e que nessa sua segunda edição, está se encerrando hoje, a Coral Moda encerra só amanhã, nessa sua segunda edição já cresceu 40% em área referente ao que nós tivemos no ano passado. O setor de confecções passa a ter uma grande feira novamente, uma feira nacional, uma feira de porte, que represente a potencialidade da indústria, e o objetivo é transformar o São Paulo Prêt-à-Porter, tão importante para a indústria de confecções, como é a Coral Moda para a indústria de calçados. Francisco, é muito importante a visitação desses eventos. Como é que é fazer todo esse trabalho ao longo do ano de trazer novos clientes, novos visitantes e surpreender os expositores a resultar novos negócios? Olha, na Coral Moda tem sido mais fácil porque nós temos 39 anos de atuação. Então a gente sabe exatamente quem vende, quem compra, quem produz. A gente sabe tudo do setor de calçados no Brasil e no exterior. Na área de confecção estamos começando, mas já tivemos um bom resultado. Nós tivemos uma visitação expressiva aqui na Coral Moda. Acho que nós vamos fechar com algo em torno de 40 mil empresários nos visitando nesses 4 dias. São lojistas, importadores, profissionais da área do setor, industriais dos mais variados segmentos, que fazem de São Paulo, juntamente com a São Paulo Prêt-à-Porter, um polo que realiza uma grande semana de moda e negócios. Eu ainda na segunda-feira estava dizendo ao prefeito Kassab que as nossas duas feiras estão injetando na cidade, nesta semana, acima de 100 milhões de reais. No comércio, nas lojas, no shopping, em toda essa estrutura que nós montamos aqui, esses 45 mil metros de estandes de altíssima qualidade que você vê aqui no IMB. Ou seja, nós ficamos felizes de poder ser importante também para a nossa cidade, trazendo um turismo qualificado, que deixa dinheiro no nosso comércio, nos nossos serviços, nos nossos shoppings. Francisco, parabéns a você, a toda a equipe do Grupo Coral Moda, que vocês, quando decidem fazer um evento, está aí para os telespectadores que estão vendo a eficiência, a beleza na montagem, o resultado em negócios, da visitação e a satisfação dos expositores, que é muito importante. Parabéns. Obrigado, muito bom ter vocês aqui.